Boa noite a todos. Solicito que todos fiquemos em pé para ouvirmos a leitura de um texto bíblico e, em seguida, entoarmos o hino de Irati. A vaidade dos sonhos. O insensato vive de esperanças quiméricas, os imprudentes se edificam sobre os sonhos. Como aquele que procura agarrar uma sombra ou perseguir o vento. Assim é o que se prende a visões enganadoras. Isso, segundo aquilo, eis é o que se vê nos sonhos. É como a imagem de um homem diante dele próprio. Que coisa pura poderá vir do impuro? Que verdade poderá vir da mentira? A adivinhação do erro, os augúrios mentirosos e os sonhos dos maus, tudo isso não passa de pura vaidade. Teu coração, como de uma mulher que está de parto, sofrerá. Imaginações, a menos que o Altíssimo te envie uma visão. Não detenhas nela teu pensamento, pois os sonhos fizeram errar muita gente, que pecou porque neles punham sua esperança. A palavra da lei e do Senhor se cumpre sempre integralmente, e a sabedoria se tornará evidente na boca do homem fiel. Solicito ao vereador primeiro secretário que faça verificação de quórum. Nove vereadores, quórum legal. Havendo coro legal, sob a proteção de Deus, declaro aberta a 18ª sessão ordinária do primeiro período do terceiro ano da 25ª legislatura. Submeto a ata da sessão ordinária anterior realizada em 8 de junho de 2015 à discussão. A ata está em votação. Não havendo manifestação, declaro a ata aprovada. Por nove votos. Submeto a ata da terceira sessão extraordinária realizada no dia 10 de junho de 2015 à discussão. A ata está em votação. Não havendo manifestação, declaro a ata aprovada por nove votos favoráveis. Solicito ao vereador primeiro secretário que faça a leitura do expediente. Recebido do Executivo. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Senhor presidente, através deste. Vimos a presença de Vossa Excelência encaminhar para apreciação o projeto de lei abaixo relacionado. Projeto de lei número 058/2015. Súmula. Autoriza o executivo municipal a conceder premiação aos participantes do primeiro encontro de salões de beleza, manicure e pedicure de Irati e da outras providências. Na certeza que o nosso pedido será alvo de atenção, desde já agradecemos reiterando votos de consideração e apreço. tenciosamente dilon Rogério Borgatti. Projeto de Lei nº 58, barra 2015, súmula. Autoriza o Executivo Municipal a conceder premiação aos participantes do primeiro encontro de salões de beleza, manicure e pedicure de Irati e da outras providências. Artigo 1 Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a realizar o primeiro encontro de salões de beleza, manicure e pedicure de Irati, dando como incentivo a premiação voltada aos profissionais da área, com o propósito de atrair o maior número de... Especialistas para conscientizar a, da necessidade de medidas a serem adotadas para o combate a doenças. Artigo 2. A premiação será com o sorteio ao final do evento de um kit de esterilização completo com uma autoclave seladora, uma incubadora biológica. E marcadores biológicos. Artigo 3. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão à conta da dotação orçamentária consignada no orçamento municipal abaixo discriminado. Artigo 4. Esta lei entre vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições de contrário. Gabinete do Prefeito Municipal de Irati, em 3 de junho de 2015. O Dilon Rogério Burgatti, Prefeito Municipal. Justificativa. Senhor Presidente, novos vereadores, estamos encaminhando o presente projeto de lei que autoriza o Executivo Municipal a conceder prêmios durante o primeiro encontro de salões de beleza, manicure e pedicure de Irati, sendo eles um kit de esterilização completo, com uma autoclave, seladora, uma incubadora biológica e marcadores biológicos, com a finalidade de estimular a participação de profissionais da área estética e beleza do município orientando e alertando sobre os maiores vilões na transmissão de doenças como micose, dermatites, hepatite e outras. Na certeza da aprovação unânime dessa de vossa excelência para com o projeto ora apresentado, agradecemos reiterando votos de consideração e apreço. Atenciosamente, o Dilon Rogério Burgato, prefeito municipal. Ofício nº 81/2015. Excelentíssimo senhor Wilson Minon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Senhor presidente, através deste, vimos a presença de vossa excelência encaminhar para apreciação o projeto de lei abaixo relacionado. Projeto de lei número 59, 2015. Súmula. Autoriza o Executivo Municipal a abrir crédito adicional especial na importância de até um R$ 1 Na certeza, nosso pedido será de atenção, desde já agradecendo, reiterando o vosso de consideração e apreço. Atenciosamente, de Lon Rogério Burgat, prefeito municipal. Projeto de Lei nº 59/2015. Súmula. Autoriza o executivo municipal a abrir crédito adicional especial na importância de até R$ 1.000. Artigo 1º. Fica o executivo municipal autorizado a abrir no orçamento municipal um crédito adicional especial na dotação abaixo discriminada no valor de até R$ 1.000. Artigo 2º. Os recursos indicados para a cobertura do crédito, autorizado conforme o artigo anterior, serão os resultantes do excesso de arrecadação ocasionado na respectiva fonte de recurso. Artigo 3. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, revogada as disposições em contrário. Gabinete do Prefeito Municipal de Irati, em 10 de junho de 2015, o Dilon Rogério Burgato, Prefeito Municipal justificativa senhor presidente novos vereadores o presente projeto de lei tem por finalidade abrir um crédito adicional especial na importância de até um mil reais, o qual tem por finalidade a aplicação dos recursos pelo consórcio intermunicipal de saúde ancespar em despesas com a aquisição de equipamentos e material permanente para a manutenção de seus serviços diante do exposto confiando no alto grau de espírito público que anotei as decisões desta casa de leis Pedimos e esperamos a aprovação do presente projeto de lei. Atenção ao de Rogério Burgato, prefeito municipal. Oficio número 83, barra 2015. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Senhor presidente, através deste, vimos a presença de Vossa Excelência encaminhar para apreciação o projeto de lei abaixo relacionado. Projeto de lei nº 60, barra 2015, súmula. Autoriza o Executivo Municipal a conceder premiação ao concurso musical Ira Rock 2015, terceira edição, e abrir crédito adicional suplementar. Na certeza de que nosso pedido será o de atenção, desde já agradecendo, reiterando votos de consideração e apreço. Atenciosamente, o Dilon Rogério Burgatti, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 60, barra 2015, súmula. Autoriza o Executivo Municipal a conceder premiação ao concurso musical Ira Rock 2015, terceira edição, e abrir crédito adicional suplementar. Artigo 1. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a conceder premiação para o concurso musical Ira Rock 2015, terceira edição, no valor de até R$ 1.900. Os pagamentos serão efetuados pelo Município em moeda corrente com os respectivos descontos de imposto de renda, conforme a legislação federal existente, constituído da seguinte forma. Primeiro lugar, R$ 800, reais. segundo lugar, R$ 600, reais. terceiro lugar, R$ 500. Reais. Artigo 2 Para a cobertura das despesas relativas ao artigo anterior, fica o executivo municipal autorizado a abrir no orçamento municipal um crédito adicional suplementar na dotação abaixo discriminada no valor de até R$ 1.900. Artigo 3º Os recursos indicados para a cobertura do crédito autorizado, conforme disposto no artigo anterior, serão os resultantes do excesso de arrecadação ocasionado na respectiva fonte de recurso. Artigo 4 Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Gabinete do Prefeito Municipal de Eratim, 12 de junho de 2015, Dilon Rogério Burgato, Prefeito Municipal. Justificativa. Senhor Presidente, nós vereadores, Estamos encaminhando para a apreciação desta Casa de Lei o projeto de lei em tela que autoriza o Executivo Municipal a abrir no orçamento do exercício financeiro de 2015 crédito adicional suplementar na importância de até R$ 1.900. O crédito orçamentário tem por finalidade a cobertura para custear despesas com a premiação do concurso musical Ira Rock 2015, que ocorrerá nos dias 3, 4 e 5 de julho de 2015, com o intuito de incentivar a cultura. E o intercâmbio cultural entre os cidadãos de Irati e Região. Diante do exposto, confiando no alto grau de espírito público, notei as ações dessa Casa de Leis, pedimos e esperamos a aprovação do presente projeto de lei. Atenciosamente, de Ilon Rogério Burgato, Prefeito Municipal. Ofício número 80, barra 2015. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Senhor presidente, através deste, vimos a presença de vossa excelência solicitar a devolução do projeto de lei número 46, 2015, que autoriza o Executivo Municipal a abrir crédito adicional especial na importância de até 300 mil reais. Certos de que nosso pedido será o de atenção e atendimento, subscrevemos reiterando o protesto de consideração e apreço. Atenciosamente, Dilon Rogério Burgato, prefeito municipal. Ofício número 89-2015. Excelentíssimo o senhor Vilso Menon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Em atendimento ao ofício 84-2015, à Câmara Municipal, esse gabinete vem encaminhar a Vossa Excelência a resposta da Secretaria Municipal de Cultura, Patrimônio Histórico e Legado Ético em anexo. Sem mais para o momento, subscrevemos colocando a inteiro dispor para eventuais esclarecimentos. Atencia, atenciosamente o Dilon Rogério Burgato, prefeito municipal. Em resposta ao ofício no 84-2015, vem através desse, informar a Vossa Senhoria os seguintes relatos. Primeiro, Plano Municipal de Cultura. Foi realizada a Conferência Municipal de Cultura, já eleito e empossado o Conselho Municipal de Cultura, com membros governamental e da sociedade civil. Elaborado o Regimento Interno do Conselho Municipal de Cultura, aprovado pelos membros e devidamente publicado feito o cadastramento de entidades representativas das áreas artísticas, cultural, formação da equipe de trabalhos para desenvolvimento do plano, conforme orientação do, do MINC, cadastramento da Secretaria Municipal da Cultura no, é, no Sistema Nacional de Cultura, já efetuado. Dois. Sistema Municipal de Financiamento à Cultura, a lei do Fundo Municipal de Cultura já existe desde 2009. Regulamentação do Fundo Municipal de Cultura está sendo formado dentro dos trâmites legais. O projeto de lei número 42/2015 foi encaminhado para a Câmara Municipal em 8 de 5 de 2015, conforme cópia do protocolo e anexo, e está no, no aguardo da aprovação desta casa de leis. A Secretaria Municipal da Cultura, juntamente com o Conselho Municipal de Cultura, vem trabalhando na minuta do regimento do Fundo Municipal de Cultura. 3. Todo esse caminho leva à concretização do Sistema Municipal de Cultura, o qual possibilitará a base para a efetivação de políticas para a cultura, oportunizando à sociedade civil a participação na construção de políticas públicas para a cultura. Com vistas ao desenvolvimento humano, social e econômico e ao respeito aos direitos culturais. Nos colocamos à disposição para sanar quaisquer dúvidas futuras e esclarecimentos que se fizerem necessários sobre esta ação e outras por esta Secretaria realizadas. Atenciosamente, Fernanda Popoaski, Secretária de Cultura, Patrimônio Histórico e Legado Étnico. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, ofício número 266, assunto: resposta do requerimento no 37-2015 da Câmara Municipal de Irati. Excelentíssimo senhor presidente, com os cordiais cumprimentos, vimos a presença de Vossa Excelência prestar esclarecimentos referente ao requerimento 37-2015, de autoria do vereador Rafael Felipe Lucas, sobre a elaboração do Plano Diretor Ambiental de Irati. A Prefeitura Municipal de Irati entende que essa reivindicação está cumprida porque possui o Plano Municipal de Saneamento Básico, em conformidade com a Lei Federal 11.455-2007, de saneamento básico e que o plano contempla as áreas de resíduos sólidos, água, esgoto e drenagem. O plano em questão foi aprovado no exercício de 2012 através da Lei Municipal 3.608. De 18 de 12 de 2012. Encontra-se em execução e deve passar pela segunda revisão no ano de 2016. Com relação à drenagem, motivo de muita preocupação em função do crescimento urbano e as consequências sobre o sistema de drenagem, tanto natural quanto os de engenharia, a Secretaria de Arquitetura e Engenharia está se antecipando e já realiza estudos e avaliações para que, hajam investimentos através de recursos próprios e conveniados que minimizem os impactos decorrentes de inundações e possamos construir uma cidade resiliente. Uma das premissas é do marco de ação e devemos participar desse programa, do qual o Brasil é signatário. Certo que podemos contar com sua atenção, Desde já agradecemos o atenciosamento de Lon Rogério Brugado, prefeito municipal. Ofício número 267, barra 2015. Excelentíssimo senhor Wilson Minon, presidente da Câmara de Vereadores, de Irati. Assunto, aporte de recursos de convênio firmado entre a CESA e a FUNSAÚDE e Prefeitura Municipal. Excelentíssimo senhor presidente... Com os cordiais cumprimentos, vimos a presença de Vossa Excelência dar conhecimento de que a Prefeitura Municipal recebeu recurso do convênio 111/2012, firmado entre a Cesa e a Funsaúde e Prefeitura, para a execução do objeto construção de unidade básica de saúde do Programa de Qualificação da Atenção Primária, a Pesus construção da unidade de saúde. Foram depositados recursos na ordem de 160 mil. R$ 325,54. Na agência do Banco do Brasil, na cidade de Irati, na conta corrente 42230-4, conforme o extrato bancário em anexo específica para a conse... consecução do objeto pactuado. A exemplo dos demais contratos e convênios, a prefeitura efetuará o pagamento dos boletins de medição pendentes e solicitará a continuidade dos serviços. Que neste caso a obra está em 71%. Ponto .34% de execução. Certo de poder contar com sua atenção, desde já agradecemos atenciosamente de Lon Rogério Burgato, prefeito municipal. Ofício número 268/2015. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara de Vereadores de Irati. Assunto: Resposta do requerimento número 41/2015 da Câmara Municipal de Irati. Seleti o senhor presidente. Com os cordiais cumprimentos, vimos a presença de Vossa Excelência prestar esclarecimentos referente ao requerimento 41-2015 de sua autoria para a instalação de academia da terceira idade no bairro Gutierrez. Essa reivindicação foi repassada para a Secretaria de Obras e Serviços Urbanos, a qual nos informou que está efetuando o orçamento dos equipamentos para aquisição de 10 academias, e tão logo concluído todos esses trâmites administrativos, será de muita honra atender ao pedido de Vossa Excelência que apresenta o pleito dos moradores de Engenheiro Gutierrez. Consideramos a iniciativa da comunidade muito relevante, pois, através do exercício físico, as pessoas tendem a melhorar seu estado físico e mental e, com isso, se previnem de doenças provenientes do sedentarismo. Certos que poderão contar com sua atenção, desde já agradecendo, reiterando votos de consideração e apreço. Atenciosamente, de Rogério Burgato, Prefeito Municipal. Ofício número 269, barra 2015. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara Municipal de Vereadores. Assunto: a resposta do requerimento 125, barra 2015 da Câmara Municipal de Irati. Excelentíssimo senhor presidente, com os cordiais cumprimentos, vimos a presença de Vossa Excelência prestar esclarecimentos referente ao requerimento 125, barra 2015, de autoria do vereador Rafael Felipe Lucas. E solicita a realização de estudos para a instalação de espaços destinados à população da melhor idade. A prefeitura tem se utilizado dos espaços existentes para a promoção de ações voltadas para o público da melhor idade, como, por exemplo, centro de convivência da Vila Nova e parque aquático, e no, e no caso de academias da melhor idade, que estão instaladas nas praças, eu Etuvina Andrade Gomes e é, Parque Aquático essa tendo diferentes públicos integrando as diferentes faixas etárias que se utilizam dos equipamentos, sem é, conflitos de nosso conhecimento. No dia 17 de julho de 2015, acontecerá em nossa cidade a Conferência Municipal do Idoso, e certamente a preocupação levantada pelo vereador Rafael Felipe Lucas será motivo de discussões para que o município avance em programas e ações para a população da melhor idade, pois sabemos que parte da população Graças à elevação da qualidade de vida, está aumentando sua expectativa de vida. E isso requer que o poder público passe a exercer um papel fundamental para garantir uma política de governo. Certo e podemos contar com sua atenção, desde já agradecemos. Atencionamento de Lom Rogério Burgato, Prefeito Municipal. Ofício número 272, barra 2015. Selegiu o senhor Wilson Menon, presidente da Câmara de Vereadores de Irati. Assunto. Resposta do requerimento 39, 2015, da Câmara Municipal de Irati. Excelentíssimo senhor presidente, com os cordiais cumprimentos, vimos a presença de vossa excelência prestar esclarecimentos referente ao requerimento 39, 2015, da autoria dos vereadores Rafael Felipe Lucas e Hélio de Mello, que solicita um esforço por parte do Executivo Municipal para a elaboração do Plano Municipal da Agricultura e Pecuária. A Prefeitura Municipal de Irati possui um Plano Municipal de Desenvolvimento Rural do ano de 2002, o qual não retrata mais a realidade atual da agricultura latiense pois o meio rural se desenvolveu muito ao longo desse período e está em frequente mudança em função das políticas vigentes. Porém, no momento, o Plano Municipal da Agricultura é um documento relevante e de referência para a futura revisão e administração, pretende discutir com as lideranças, setores da assistência técnica e instituições afins, para reescrever o plano citado com vistas para as necessidades e demandas atuais. É de conhecimento dos senhores que temos atuado no meio rural durante esta gestão nas propostas de plano de governo com estabelecimento de metas e prazos, nas áreas de assistência técnica, produção e abastecimento. Certo, podemos contar com sua atenção, desde já agradecemos atenciosamente de Dilon Rogério Burgato, prefeito municipal. Conselho Municipal de Urbanismo. Ofício número 01, barra 2015. Ilustre o senhor, com nossos respeitosos cumprimentos, vimos através deste solicitar junto à vossa senhoria a gentileza de indicar dois servidores dessa entidade, secretaria, para fazerem parte do Conselho Municipal de Urbanismo, gestão 2015 a 2017, sendo... Um como titular e outro como suplente. Pedimos especial atenção ao pedido, pois existem nessa prefeitura processos pendentes no aguardo do, de análise do Conselho, para que possam ser tramitados. A data da reunião ordinária está prevista para o dia 22 de junho de 2015, às 9 horas, na Casa dos Conselhos, onde seu primeiro ato será a eleição do novo presidente e diretoria para a nova gestão. Solicitamos que a indicação dos servidores nos seja enviada até o dia 17 de junho, impreterivelmente, juntamente com o e-mail dos escolhidos. Sem mais, agradecemos e colocamos à disposição para maiores informações, se necessário. Atenciosamente, Sandro Luiz Podigurski, secretário de Arquitetura, Engenharia e Urbanismo. Ofício número 94/2015. Senador o senhor Menon, presidente da Câmara Municipal de Irati, Venho através deste solicitar Vossa Excelência as dependências da Câmara Municipal para a 14ª jornada da agro agroecologia, onde acontecerá é o seminário de políticas públicas para a agroecologia, a realizar-se no dia 26 de junho, das 13 às 17 horas. Sendo que tínhamos para o momento, colocamos à disposição para eventuais esclarecimentos. Atenciosamente, De Dilon Rogério Burgatti, prefeito municipal, Marcelo Campelo, coordenador da 14ª Jornada da Agroecologia. O número 95 barra 2015. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara Municipal. Vimos através desse convidar vossa excelência e demais vereadores a participarem da reunião extraordinária do Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural e Sustentável para tratarmos dos convites, organização e participação das comunidades rurais e dos agricultores familiares e seus respectivos conselheiros na 14ª Jornada da Agroecologia, que acontecerá em nossa cidade, entre os dias 24 a 27 de junho de 2015. Na ocasião, faremos a explanação da jornada, da importância de mobilizarmos toda a comunidade do interior para participarmos desse importante evento para a nossa cidade. A reunião será realizada no dia 17, às 9 horas, no Salão Nobre da Prefeitura. Sendo que tínhamos para o momento, colocamos à disposição para eventuais esclarecimentos, atenciosamente, o de Rogério Burgato, Prefeito Municipal. Jair Pereira, presidente do Conselho de Desenvolvimento Rural de Irati. Oficio número 82/2015. Senhorimo Senhor Wilson Minon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Senhor Presidente, através deste, vimos a presença de Vossa Excelência solicitar a devolução do Projeto de Lei número 39/2015. Que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder subvenção à Associação dos Grupos de Agricultura Ecológica São Francisco de Assis, no valor de até R$ 52.200. Certos que o nosso pedido será alvo de atenção e atendimento, subscrevemos-nos reiterando o protesto de consideração e apreço, atenciosamente, o Dilon Rogério Burgato, prefeito municipal. Ofício número 96, barra 2015. Excelentíssimo senhor Wilson Menon, presidente da Câmara Municipal de Irati. Venho através deste informar a vossa excelência e demais vereadores que recebemos em, em um comunicado na manhã da presente data, 15 de junho de 2015, da coordenação da jornada de agroecologia, em que nos informam de problemas técnicos e estruturais no edital de um dos apoiadores do evento, no caso o Incra. Por todo o apoio e compreensão da importância que esta casa tem demonstrado ao evento, sentimos-nos responsáveis por repassar essa informação para vossas excelências imediatamente, sendo que o evento acontecerá na nova data, de 22 a 25 de julho. Sem mais para o momento, Subscrevemos-nos, colocando à disposição para eventuais esclarecimentos. Atenciosamente, Dilon Rogério Burgato, prefeito municipal. Recebido dos vereadores. Projeto de Lei número 16, barra 2015. Súmula: Institui no município de Irati o programa de prevenção e tratamento. Do HPV, papiloma vírus humano, e do câncer do colo de útero e das outras providências. A Câmara Municipal de Irati, para Paraná, decreta. Artigo 1. Fica instituído no município de Irati o programa de prevenção e tratamento do HPV, papiloma vírus humano, e do câncer do colo de útero. Artigo 2. As ações de prevenção desenvolvidas pelo órgão municipal competente. Consistirão em campanhas permanentes na Rede Pública de Saúde, com a finalidade de divulgar nos diversos segmentos da sociedade a importância da prevenção, do diagnóstico precoce e do tratamento do HPV, papiloma, vírus humano e do câncer do colo de útero. Artigo 3o. A Rede Pública de Saúde divulgará, através de suas equipes, em todas as suas unidades, o protocolo de prevenção. Atendimento, diagnóstico e tratamento do HPV e do câncer do colo do útero. Artigo 4. O Poder Público Municipal envidará esforços para disponibilizar na rede pública de saúde a vacinação e imunização gratuita contra o HPV para as meninas entre 9 e 11 anos de idade. Artigo 5. As demais. De... As despesas decorrentes da execução da presente lei. Correndo por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementares se necessário. Artigo 6. O Poder Executivo regulamentará esta lei no que couber, no prazo máximo de 60 dias contados de sua publicação. Artigo 7. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Irati, em 12 de julho de 2015, vereadores Emiliano Rocha Gomes. E Renato Kifuri. Justificativa. O câncer do colo do útero quase sempre é provocado pelo HPV, que é responsável por 95% dos casos. É o terceiro tipo de câncer mais comum no país, ficando atrás apenas do câncer de pele e do câncer de mama. O HPV é transmitido principalmente pela relação sexual, podendo ocorrer também pelo contato, independente da consumação do ato, causando lesões de pele ou mucosas. As variações desse vírus são responsáveis pela morte de aproximadamente 230 mil mulheres por ano em todo o mundo. É importante destacar que a vacina, além de prevenir o câncer do colo do útero, também tem ação profilática nos pré-cânceres causados pelo HPV e nas lesões pré Cancerosas de baixo grau. A Anvisa recomenda a aplicação de três doses da vacina, o que inviabiliza sua utilização pelas camadas populacionais de menor poder aquisitivo, que são as mais afetadas pelo câncer do colo do útero. Pesquisa recente demonstrou que 50% da população masculina podem ser portadora assintomática do vírus, que assim seria transmitido às mulheres. Dessa maneira é importante uma campanha permanente para divulgação, prevenção e tratamento desta patologia, incluindo a disponibilização da vacina do HPV pela Rede Pública Municipal de Saúde. Segundo especialistas, a eficácia da vacina está entre 95 e 100%, por se tratar de um vírus facilmente transmissível e ser uma doença assintomática, entendo que que este projeto trará enormes benefícios para a população e minimizará os gastos públicos com o tratamento do câncer, com cirurgias, internação hospitalar, quimioterapia, radioterapia, entre outros. Pelas razões acima expostas, contamos com a aprovação é, dos pares para este projeto. Irati, em 12 de junho de 2015, vereadores José Renato Quefura e Miliano Rocha Gomes. Projeto de Resolução nº 04, barra 2015, súmula. Dispõe sobre a criação de cargos no quadro de pessoal da Câmara Municipal de Irati e da Outras Providências. A Câmara Municipal de Irati Estado do Paraná resolve. Artigo 1 Ficam criados, em complementação à Resolução nº 04, barra 2009, no quadro de pessoal da Câmara Municipal de Irati, um cargo de assessor jurídico, um cargo de técnico em informática, um cargo de assistente administrativo, Todos de provimento efetivo. Artigo 2. Ao, car ao cargo de assessor jurídico com provimento efetivo, cargo horário de 20 horas semanais e padrão de vencimentos F, com, eh, competirão as seguintes atribuições. Inciso primeiro, Apoiar os trabalhos a cargo da direção geral, assessoramento e acompanhamento do de, desenvolvimento das atividades, bem como executando as tarefas por aquela delegadas. Inciso 2. Assessorar de forma técnica jurídica as comissões especiais e permanentes na Câmara Municipal. Inciso terceiro: Assessorar de forma técnica jurídica os vereadores na redação de projetos de leis e proposições. Inciso 4. Prestar orientação técnica através da emissão de parecer nos projetos que tramitam na Câmara Municipal. Inciso 5. Realizar estudos e pesquisas de forma técnica jurídica. Por solicitação dos vereadores, das comissões ou da mesa diretora, mantendo o arquivo atualizado sobre os assuntos analisados. Inciso 6. Desenvolver estudos, organizar e manter coletânea de legislação, jurisprudência, pareceres e outros documentos legais de interesse do Poder Legislativo. Inciso 7. Amparar. A elaboração e análise de minutas, contratos, editais de licitação e convênios em que for parte a Câmara Municipal. Inciso 8. Vistar os processos licitatórios, contratos, convênios e aditivos em que for parte a Câmara Municipal. Inciso 9. Prestar orientação jurídica às comissões de sindicância e inquéritos administrativos. Décimo, representar a Câmara Municipal em juízo quando para isso for requisitado. Décimo primeiro, exercer outras atividades correlatadas em tarefas compatíveis com as exigências para o exercício da função. Artigo terceiro, ao cargo de técnico em informática, com efetivo, cargo horário de 20 horas semanais e padrão de vencimento C, competirão as seguintes atribuições inciso primeiro assessorar na forma eh, assessorar na informatização do serviço da câmara municipal inciso segundo otimizar a utilização do equipamento de informática e prestar assessoria na seleção de programas e equipamentos da câmara com vistas a atender o serviço da câmara municipal inciso terceiro assessorar no planejamento do serviço de processamento de dados inciso quarto assessorar o no treinamento de funcionários. Inciso quinto. Auxiliar na definição da política de segurança de dados nos equipamentos da Câmara Municipal. Inciso sexto. Assessorar o setor competente acerca da, da página eletrônica da Câmara Municipal e do sistema é, SAPL. Inciso sétimo. Assessorar as atividades plenárias. No que diz respeito à área de informática, executando os programas utilizados pela Câmara Municipal. Inciso oitavo: manter, conservar e controlar equipamentos sob sua responsabilidade. Inciso nono: coordenar os serviços de som, gravação e transmissão das reuniões da Câmara de Vereadores, das audiências públicas e similares, providenciando sua transcrição quando solicitado. Décimo: assessorar as unidades concernentes nos trabalhos de gravação, elaboração e transcrição das atas das reuniões; décimo primeiro, executar outras atividades de assessoria co, é, correlatas. Artigo quarto. Ao cargo de assistente administrativo, com prov, é, provimento efetivo, cargo horário de 40 horas semanais e padrão de vencimentos e competirão as seguintes atribuições: inciso primeiro. Executar o serviço de apoio nas áreas de recursos humanos, administração, finanças e legislativo. Inciso segundo. Executar, sob determinação superior, os trâmites necessários para licitações e compras, observando a legislação correlata. Inciso terceiro. Registrar a trans, eh, tramitação de papéis e documentos, bem como controlar sua movimentação, prestando informações e orientações necessárias. A eficaz solução das demandas sob a sua responsabilidade. Inciso 4. Organizar, controlar e atualizar arquivos e ou pastas referentes às resoluções, circulares, ofícios, fluxos de processos e outros documentos. Inciso 5. Executar o serviço de controle de patrimônio. Inciso 6. Assessorar os demais setores da Câmara Municipal. Além de desempenhar outras atividades correlatas quando indicadas pelo Superior Hierárquico. Artigo 5. As despesas correntes para a discussão da presente resolução correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Artigo 6. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação, revogado disposições em contrário. Câmara Municipal de Irati, em 11 de junho de 2015. Mesa Diretora. Justificativa. O projeto de resolução em apreço tem por objetivo estruturar a Câmara Municipal de Irati, mediante a criação de cargos e o ajuste às necessidades institucionais desta Casa de Leis. Para implementar uma nova organização administrativa da Câmara Municipal, se impôs a criação dos cargos efetivos de assessor jurídico, técnico em informática e assistente administrativo profissionalizando atividades funcionais que passam a integrar o quadro permanente da estrutura da casa. Start, a estrutura administrativa apresentada se propõe a oferecer racionalidade aos trabalhos desenvolvidos pelo Poder Legislativo, atendendo e valorizando os servidores e a própria sociedade, seguindo-se para tanto os preceitos constitucionais. Quanto à iniciativa legislativa, esta se situa na competência do Poder Legislativo para tratar de assuntos relativos à sua organização interna. Como se pode retirar dos artigos 51, inciso 4 e 52, inciso 8 da Constituição Federal? Estas as razões que nos levam a apresentar a elevada apreciação do colegiado, o presente projeto de resolução. Propugnando, desde logo, por sua aprovação na forma regimental. Câmara Municipal de Leti, 11 de junho de 2015, a mesa diretora. Requerimentos apresentados pelos senhores vereadores para serem discutidos e aprovados em plenário na sessão ordinária de 15 de junho de 2015. Vereador L. de Mello apresentou o requerimento 190, solicitando que seja enviado ofício ao Instituto Ambiental do Paraná. Requerendo que seja informada a esta Casa de Leis sobre a existência de termo de compromisso firmado com o município de Irati, em julho de 2014, referente às ações atinentes às áreas de faxinais do município, confirmada a existência de documento assinado nesse sentido, requer-se também que seja fornecida cópia do mesmo. Vereadores Antônio Celso de Souza, Wilson Minon e Rafael Felipe Lucas apresentaram o requerimento 191, barra 2015, solicitando que seja enviado o ao Executivo Municipal, requerendo que seja determinada a Secretaria competente a realização de estudos e esforços para a reforma e ampliação das capelas mortuárias do cemitério central e do bairro da Vila São João. A falta de conservação, estrutura e espaço das referidas capelas vem causando desconforto àqueles que participam nos momentos de despedida de seus entes. Vereador Vilso Menon apresentou o requerimento 192, solicitando que seja enviado ofício ao Executivo Municipal, requerendo que sejam enviados esforços para realizar a pavimentação asfáltica na Avenida das Torres, que liga o bairro Alto da Lagoa ao bairro Rio Bonito. O pedido se trata de uma reivindicação dos moradores do, do bairro Alto da Lagoa e se justifica pensando na melhoria e no bem-estar. Dos moradores daquela localidade, bem como da segurança e boas condições de tráfego para a população em geral. Segue em anexo a solicitação e abaixo de realizado pelos moradores. Rafael, eh, vereador Rafael Felipe Lucas apresentou requerimento 193, 2015. Apresentou requerimento solicitando que seja enviado ofício ao ofício do Executivo Municipal, requerendo a instalação de faixa de travessia elevada na confluência das ruas Moisés Oliveira e Linus Colápio com o intuito de proporcionar maior segurança ao tráfego do local e mediações. O vereador Rafael Felipe Lucas apresentou o requerimento 194, solicitando que seja enviado ofício à Executivo Municipal, requerendo que sejam empreendidos estudos iniciais para a criação de um plano municipal de políticas públicas para a juventude. O objetivo do presente é estimular a construção de um documento norteador de ações de inserção no tema juventude, no planejamento das políticas públicas municipais. O plano, de natureza multidisciplinar, poderá conter temas como educação, saúde, geração de renda, difusão de tecnologias, informação e empreendedorismo para a juventude, cultura, esporte, lazer, entre outros. Este conjunto de diretrizes possibilitará oferecer aos jovens cidadãos do município um guia de apoio em questões essenciais de estímulo a cidadania, participação e inclusão social. Vereadores Rafael Felipe Lucas e Vilso Minon apresentaram o requerimento 195, solicitando que seja enviado ofício ao Executivo Municipal, requerendo que sejam empreendidos estudos para a construção do Plano Diretor Municipal de Áreas Verdes Urbanas. Os espaços verdes, na sua multiplicidade de usos, são indispensáveis à qualidade de vida urbana, Desempenhando um importante papel social a proporcionar em locais privilegiados para o encontro, práticas desportivas, o recreio e o lazer. No conjunto dos espaços exteriores, os espaços verdes, do ponto de vista ecológico e ambiental, desempenham funções fundamentais ao nível da infiltração das águas, purificação da atmosfera, diminuição dos níveis de dióxido de carbono, proteção contra a erosão. Habitats de várias espécies, amenidade climática, termorregulação, controle da humanidade e da luminosidade, controle de ruído e da poluição do ar. Vereadores Rafael Felipe Lucas e L de Mello apresentaram requerimento 196, solicitando que seja enviado ofício ao executivo municipal, requerendo que sejam realizados estudos para instituição. Do calendário oficial de eventos religiosos e, turi e turismo religioso de Irati. Dentro dos segmentos que mais crescem na sociedade atual, o turismo figura entre as áreas com maior notabilidade. Entre suas modalidades, a que mais vem tomando destaque é o de turismo religioso, que, diferente dos demais segmentos de mercado, tem a fé como principal motivação. Esta modalidade já existe e é praticada em todo o território nacional, contabilizando mais de 20 milhões de usuários desta área, que, pelo volume e grande crescimento, merece regulamentação e participação dos entes públicos. O expediente está em discussão. A palavra, o vereador Rafael Felipe Lucas. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores vereadores, senhoras, senhores, estão conosco esta noite. Queria cumprimentar especialmente o vereador eh, Marcelo e a vereadora Emily, que estão aqui da escola Plínio do Senhor de pessoa. Queria pedir a ajuda de vossas excelências para a aprovação de alguns requerimentos. O requerimento. 195, feito em conjunto com o presidente dessa casa, trata de algo que até suponho que vai ser, vai ser abordado aqui nessa região, nessa reunião, que é a, a adoção é, de políticas públicas que possam programar para o futuro a compensação de áreas verdes no nosso município. É, nós chegamos aqui em um determinado momento agora, fizemos uma discussão é, que envolveu muita gente dessa casa, envolveu principalmente muita gente da sociedade civil, envolveu o executivo municipal. E a, a prefeitura vai é, encampar uma ideia que já é antiga aqui na cidade de poder é, tentar implementar uma área verde no centro da cidade. Mas podem é, reparar, senhores vereadores, que essa situação chegou a, a essa decisão. Após uma discussão muito forte, uma, um embate, um enfrentamento e principalmente uma pressão da sociedade civil. Mas é, há muito tempo venho discutindo com o presidente dessa casa o fato de que nós precisamos ter um planejamento específico para isso. Por que, que eu falo isso? Não é só, é, de uma hora para outra, resolver é, comprar um pedaço da, de, de um terreno para transformar numa área verde. Você precisa ter um estudo específico. Para onde a cidade está crescendo, se você vai ter caixa no futuro para isso, criar, às vezes, um fundo específico para esse tipo de coisa. Então, a gente precisa ter um planejamento mais específico nesse, nesse, nesse campo. No requerimento 193, eu já estou refazendo ele aqui, trata da gente reorganizar a, o trânsito ali, a rua Moisés Oliveira, quando ela faz a confluência com a Lino Esculapio, para quem não sabe, é bem na frente do mercado Volks ali a gente tem um movimento muito grande muitas pessoas é, trafegam por ali e a gente está pedindo aqui que a prefeitura possa intervir naquela naquela região o requerimento 194 requerimento que para mim é muito caro que é o pedido que eu estou refazendo nessa casa para que a prefeitura trate de construir um plano municipal específico para a juventude do município por que isso porque a juventude hoje no município ela representa um terço da população mas ela ao mesmo tempo ela sofre alguns problemas é, em, em parcela bem maior do que um terço é, é a juventude que tem mais problema com desemprego é a juventude que tem que ter políticas específicas é, na área de saúde é a juventude que tem enfrentado é, dificuldade para para inserção no mercado de trabalho, na parte de ciência e tecnologia, é a, é a juventude que tem que ter investimento maior em educação, em cultura. Então, nós precisamos é, proporcionar para aqueles que queiram se desenvolver em nossa cidade, para aqueles que queiram ficar aqui, para aqueles que queiram ajudar essa cidade a é, ser uma cidade melhor para morar, nós precisamos ajudar eles com instrumentos que o poder público possa criar para que eles tenham de verdade condições de morar aqui, se desenvolver, é, ter o seu comércio, na parte do empreendedorismo, seja na parte de, de, de qualificação profissional, então a gente tem que ter um tratamento diferente com a juventude do município. A gente tem que ter um plano específico para que eles mesmos saibam é, com que cidade estão lidando, como vai ser o futuro dessa cidade, como que ela vai crescer, qual é o emprego, que qualidade de emprego que ela vai dar, para eles poderem também se programar na sua própria vida. Por último Junto com o vereador Hélio de Mello, eu venho aqui pedir para que o Executivo preste um pouco mais de atenção aos nossos eventos religiosos e que são relacionados ao turismo religioso aqui no município. O município já tem começado a fazer algumas, algumas atividades nesse sentido, mas nós já falamos várias vezes aqui nessa casa. Nós temos, todos nós que moramos no interior, nas cidades do interior, temos essas festas que são ligadas às igrejas. E toda a localidade do interior tem a sua festa de igreja. Então, é justo que o executivo também participe dessas, desses eventos. Porque, às vezes, uma festa de igreja dessa reúne 3, 4, 5 mil pessoas, assim como os eventos que a gente. Está é, discutindo aqui nessa casa. Às vezes, a, a, tem festas que reúnem mil pessoas, duas mil pessoas. Desculpe, senhor presidente, não vou, não vou passar o tempo. Então, pedi o Vossa Excelência para aprovação desses requerimentos. Com a palavra, vereador Hélio de Mello. Senhor presidente, senhor presidente, novos vereadores, comunidade aqui presente, vereador Marcelo Rodrigues, vereadora Mirim. É, gostaria de me associar ao requerimento 194 com relação ao plano municipal de políticas públicas para a juventude, porque entendo que através desse plano é uma forma de incentivar nosso jovem, porque juntamente com a família a escola tem trabalhado e esse adolescente até seus 16, 17 anos tem uma convivência, tem uma orientação. E a partir daí fica a mercê, fica exposto à sociedade, muitas vezes até pela falta de orientação de alguns grupos dentro da própria sociedade que possam incentivar para aquilo que ele tem em sua, suas habilidades. Por exemplo, no interior do nosso município não temos nada voltado para a nossa juventude. Alguns torneios de futebol, algumas coisas feitas pelas próprias comunidades, mas com pouco incentivo vindo do poder público e sabemos da importância da força da juventude no interior e também na cidade. Tanto é que há não muito tempo, nesse período, era comum vermos e ouvirmos convites para participarem de festas, de eventos é, comemorativos ao mês de junho por grupos de jovens no interior. Hoje, até pela falta de incentivo, pela falta pelo caminho que pegou um grupo de jovens, uma associação, aos interesses, às dificuldades, à falta de incentivo, é perdeu-se esses valores. Então, acreditamos que, além das famílias, das próprias igrejas têm trabalhado isso, mas também o poder público deverá, através de um plano municipal de políticas públicas, com a participação dessa pessoal, da nossa juventude, é nortear os caminhos que tem aqui no nosso município. E também... Com relação ao, ao calendário oficial de eventos, é comum termos no nosso município, por exemplo, uma festa em é, uma comunidade, de repente uma festa em outra comunidade, no mesmo domingo. Isso devido ao quê? Devido aos setores divididos até pela própria igreja, nós temos várias, várias matrizes aqui no nosso município, e o que, que necessitaria? A sugestão nossa, que, por exemplo, no final de 2015, Rio ser Comissões de igreja, prefeitura organize um, um calendário do município inteiro, para que não tenham comunidades vizinhas dividido, dividindo os festeiros. E, além do mais, pela tradição, além do, do, dos recursos adquiridos para a manutenção, Dessa, desses espaços, da construção, também da, de, de melhorias, é para que haja uma melhor organização do evento, dos eventos no do nosso município. E eu acredito que, com pouco esforço, o município colaborará em muito para a organização, desse, dessa organização desses eventos aí. Muito obrigado, senhor presidente. As palácio. A palavra, vereador Antônio Celso de Souza. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, destino a plateia, imprensa. Ex-presidente dessa casa, Marcelo Rodrigues. Vereadores Mirins. Nosso boa noite. Com relação ao requerimento número 191, é, já é de conhecimento de todos, que a gente já vem cobrando há algum tempo já, melhorias aí, principalmente, nas capelas mortuárias, tanto da Vila São João, quanto também aqui do centro, do, do cemitério central. E na última sexta-feira, é, a gente recebeu aí uma ligação é, e naquele momento estava acontecendo na capela mortuária da Vila São João é, um velório e com a chuva, senhor presidente, não tem aonde o pessoal se abrigar então é mais um pedido a gente está reforçando esse pedido aí ao executivo é, nós não temos como chegar lá e fazer um mutirão até foi tratado de fazer um mutirão e ampliar a capela mas como é é, como é pertencente ao município, tem que partir do município esse investimento. É, então a gente está reforçando mais esse pedido. Outras solicitações também, e só para repassar aos senhores, a gente recebeu alguns ofícios né, de informações e também é, o pedido de retirada de alguns projetos. O projeto que me chamou a atenção. Projeto de Lei nº 46 é o mesmo projeto aqui que nós fomos buscar informações junto ao executivo e também fomos buscar informações junto ao governo do estado. Naquela oportunidade nós estamos em Curitiba junto com o vereador Alceu Lituque, junto com o vereador Valdeney Cabral da Silva, junto também com o secretário Sandro Podegurski e também com o chefe eh, eh, da Seab. Igor Zampier. E lá foi tratado vários assuntos, em Curitiba, inclusive, é, o interesse nosso desse projeto, e hoje está sendo pedido para retirar. Né? É, sinal que, é sinal que a conversa foi, foi boa, e é sinal que também a comunidade pode ser atendida com esse projeto, que vai passar aí de um milhão de reais. Então, é, a nossa parte como agente político e entendimento entre as partes nós fizemos, e esperamos que agora o projeto seja reconduzido para a Secretaria de Estado e Abastecimento do Estado do Paraná, da Agricultura, para que possa então é, novamente licitar e que a Prefeitura também tome ciência do, desse processo e, e a estrada venha a ser, a ser realizada. Outro pedido também que veio até a nossa Casa de Leis. Foi também a questão do posto de saúde, não diz aqui na, no, neste, neste ofício, mas é do posto de saúde da Lagoa. É, então, é um, é um importante convênio com o Estado. Também é, já foi depositado, né, está aqui na conta do Banco do Brasil, um valor de 160 mil para finalizar a obra. E assim. Né, Deixar a comunidade sendo atendida com profissionais, com vacinas, principalmente os idosos e as crianças que lá precisam. Então, mais uma importante obra também. É, naquela oportunidade, nós estávamos lá na assinatura desse convênio, então, é, presenciamos isso. E, na oportunidade também, é, o Centro da Juventude, que já veio um projeto lá de 2011, 2012, e que Provavelmente seja retomado, porque já foi assinado, então, é, retomado este convênio. E é, queria parabenizar os novos vereadores pelos requerimentos. E quando falam de, de juventude, né, a gente também tem ali um lugar ocioso, que está abandonado, e por isso que eu citei o Centro Juventude, que é, e com certeza será, é, um espaço para que a juventude possa se utilizar daquele espaço ali. É, no centro cívico, com salas de música, com cultura, com esporte, com palestras. E isso é importante também, além dos requerimentos, é importante ser uma obra entregue para a nossa comunidade. Obrigado, senhor presidente. Uma palavra, vereador Emiliano Rocha Gomes. Excelentíssimo, excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos vereadores, Representantes do Observatório Social, ex-presidente dessa casa Marcelo, os vereadores Mirins, secretário Filos e a imprensa que aqui se encontra. Só queria fazer um adendo, senhor presidente, e me associar ao requerimento do nobre colega vereador 194/2015, em conjunto com o vereador Melo Notei que o vereador Rafael Felipe Lucas vem solicitando o Plano Municipal de Políticas Públicas para a Juventude. Há um longo tempo, e pude perceber que nessa casa chegou um ofício é, em resposta de alguns, é, de alguns pedidos dos vereadores. E gostaria de deixar aqui a minha solicitação ao executivo para que atenda esse pedido e mande uma resposta na próxima sessão em relação a esse pedido tão importante para a nossa juventude, né, que irá apoiar questões essenciais de estímulo à cidadania, participação e inclusão social. Seria isso, presidente. Primeiramente, gostaria de dar uma boa noite especial a Marcelo Henrique, a Emily Fernanda, nossos vereadores Mirins e suplente, seus pais que nos honram com suas presenças, ex presidente dessa casa, Marcelo Rodrigues, senhoras, senhores aqui presentes. Vamos tratar por etapas. Primeiro, do requerimento. 191, que fala das capelas mortuárias. Já na semana passada, eu havia pegado um gancho no requerimento do vereador Rafael Felipe Lucas, em relação à travessia ou uma melhora em condições de faixa na expedicionária José de Lima, e havia citado o problema que nós enfrentamos com as capelas mortuárias dentro de Irati me parece que já se passou o momento de fazer pelo menos uma adequação, melhora no espaço, condições para que as pessoas no período de sofrimento, de estar velando um familiar, tenham um mínimo de conforto dentro dessas capelas. Isso não tem ocorrido, não é todo mundo que tem condições financeiras de locar a Capela Santa Rita e tem que sofrer com esses descasos dessas capelas mortuárias. Do plano diretor municipal de áreas urbanas, já é um trabalho que o vereador Rafael vem trabalhando também junto, e correndo mais atrás nesse sentido, mas é um projeto que a gente tem colocado bastante empenho, até porque nós tivemos todo esse processo da tão conhecida Mata do Gomes, nas situações dos projetos que vieram e eu estive presente nas reuniões que, que discutiram toda essa parte da, do conselho do conselho de meio ambiente do Preserve irati na última o vereador ao seu esteve presente para discussões de preservação dessas áreas e isso já é um caso praticamente consumado, creio que ao é seu que esteve presente na última reunião, o vereador irá tecer comentários sobre isso. Mas, em tese hoje, é, duas questões que me chamam a atenção. Recebemos agora sim o pedido de evolução do projeto 46, onde se tratava de um. De um valor de 300 mil, já depositado, posteriormente mais 900 para melhorias na, na estrada. E me parece que, depois que os vereadores também estiveram presentes, vereador Ney, vereador Antônio Celso, vereador Alceu, e nesse mesmo dia eu tinha uma reunião sobre a Mata do Gomes, sobre os sindicatos, vocês... Os senhores estavam representando a Câmara, mas o que me chama a atenção é que a Câmara precisou intervir, interferir, estar presente para que esse dinheiro não fosse devolvido para que se achasse soluções para que esse dinheiro ou esse projeto em si fosse renegociado, reajustado e redefinido. Numa outra situação nós temos hoje, e eu vou tentar entender realmente essa situação, nós temos um pedido das dependências da Câmara Municipal para a 14a jornada da agroecologia, a realizar-se no dia 26 de junho, às 13, das 13 às 17 horas, 26 de junho. Em contrapartida, nós temos um outro ofício recebido há alguns instantes, transferindo a data da jornada para 22 a 25 de julho, devido a problemas técnicos e estruturais no edital dos apoiadores do evento, no caso, o E parece que, em determinado momento, estava tudo resolvido, a situação. Nós precisávamos só. Autorizar o executivo a organizar o evento. Era essa a questão. Mas eu não vou entrar no mérito do projeto que entrou dia 8 de junho, foi lido, a pedido do executivo, nós chamamos uma extraordinária, para o dia 10 de junho, rapidamente, porque senão iria se perder o prazo, que estava tudo pronto, tudo lindo, tudo maravilhoso. Hoje é dia 15, sete dias depois, nós temos o pedido de devolução. vou voltar a falar uma palavra já por mim citada várias vezes e pelos vereadores também. Ou eles quando eu falo eles, eu não falo só executivo, não falo só no prefeito, eu falo em todas os membros que compõem, principalmente as secretarias. Que está se faltando planejamento. Se nós temos que acatar essa mesa diretora, um pedido de extraordinária, para na semana subsequente ter alteração de data, estava tudo definido. Nós só precisávamos dar a liberação para a prefeitura organizar o evento. De um projeto do qual fomos criticados, toda a casa. E estamos tendo essa situação novamente. Está na hora de começar realmente um planejamento nessa administração. Porque se a Câmara de Vereadores, os vereadores aqui presentes, a mesa diretora e o presidente tiver que intervir em todas as situações para não se perder recurso, para se organizar e para planejar, algo tá errado. E muito errado. Por favor, está na hora de colocar as coisas nos eixos. E já não é a primeira vez que estamos falando. Ou se planeja, ou se faz a festa do oba-oba que nós temos visto nos últimos tempos aqui. Executivo, tá na hora, ou já se passou da hora. São 12h24, com mais seis, 30 meses. Em atendimento ao ofício número 01-2015, ficam indicados para compor o Conselho Municipal de Urbanismo os vereadores, ao seu Ereciuque e Wilson Caras, como titular e suplente, respectivamente. Expediente está em votação. Os vereadores que o aprovam querem ficar sentados, que o rejeitam querem manifestar-se. Expediente foi aprovado por unanimidade. Nove votos. Solicito à Secretaria que encaminhe às comissões competentes os projetos que deram a entrada nesta Casa para que imita os respectivos pareceres. Para a ordem do dia da presente sessão, encontram-se para apreciação em segunda votação os projetos de lei número 54, 55 e 56 barra 2015 do Executivo Municipal. E em primeira votação, o projeto de lei número 015 barra 2015 do Legislativo Municipal. Inicialmente, analisaremos os projetos que se encontram para apreciação em segunda votação. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula do projeto de lei número 54 barra 2015 do Executivo Municipal. Projeto de lei número 54, 2015. Súmula. Autoriza crédito adicional especial na importância de até R$ 150 mil. Reais. O, projeto está em, o projeto de lei está em discussão. Peço a palavra. Com a palavra, vereador Antônio Celso. Senhor presidente, novos vereadores. Esse projeto refere-se é, a um centro esportivo a, a ser construído na comunidade do Pim de Baixo onde já tem um recurso indicado de uma emenda parlamentar do ainda então na época de 2014 do deputado federal Eduardo Sierra. E esse recurso vai ser investido na comunidade do Pinho de Baixo. Importante obra esportiva, vai se transformar o espaço que já tem existente ali, mas vai se transformar realmente num numa praça esportiva, para que possa atender não só a juventude, mas também possa atender as crianças e, principalmente, as mulheres daquela comunidade, por se tratar um projeto é, de esporte e lazer, onde vai ser investido é, com recursos do Ministério do Esporte e contrapartida do município de Irati. Obrigado, professor. O projeto está em segunda votação. Os vereadores que aprovam querem ficar sentados, que rejeitam querem manifestar-se. O projeto de lei número 054-2015 foi aprovado em segunda votação por unanimidade de votos. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula do projeto de lei número 055-2015 do Executivo Municipal. O projeto, projeto... O de lei número 55-2015. Súmula. Dispõe sobre as eleições para diretores das escolas municipais de Irati e Paraná. O projeto de lei está em discussão. O projeto está em segunda votação. Os vereadores que aprovam, queiram ficar sentados, que o rejeitam, queiram manifestar-se. O projeto de lei número 055, barra 2015, foi aprovado em segunda votação por unanimidade de votos. Solicito ao senhor primeiro-secretário que faça a leitura. Leitura da súmula do projeto de lei número 056, 2015, do Executivo Municipal. Projeto de lei número 056, barra 2015. Súmula. Aprova o Plano Municipal de Educação e da outras providências. O projeto de lei está em discussão. Palavras, Com a palavra o vereador Emiliano Rocha Gomes. Senhor presidente, senhoras vereadores, só gostaria de parabenizar toda a equipe da Secretaria eh, de Educação, Todos que, com muita determinação, esforço, eficácia, contribuíram para que esse plano pudesse estar sendo aqui votado hoje. Estou dando meu voto de confiança e parabenizo mais uma vez a secretária Cláudia e toda a sua equipe pelo excelente trabalho que vem desenvolvendo Frente à Pasta. O projeto está em segunda votação. Os vereadores que aprovam, queiram ficar sentados, que rejeitam, queiram manifestar-se projeto de lei número 056, barra 2015, foi aprovado em segunda votação por unanimidade de votos. Solicito à Secretaria que providencie o ofício comunicando a aprovação da matéria ao Executivo Municipal, bem como a publicação das resoluções aprovadas. Neste momento, passaremos à análise do projeto que se encontra para apreciação em primeira votação. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a leitura da súmula e dos pareceres do projeto de lei número 015/2015 do Legislativo Municipal. Projeto de lei número 015/2015. Súmula. Dispõe sobre a obrigatoriedade de 10% das propagandas traseiras externas dos ônibus serem de mensagem antidrogas. Pareceres favoráveis. O Projeto de lei está em discussão. Com a palavra, vereador Rafael Felipe Lucas. Senhor presidente, senhores vereadores, ex-presidente dessa casa, o vereador Marcelo Rodrigues, senhoras e senhores já, já nominados, eu quero pedir apoio de Vossa Excelência para a aprovação desse projeto de lei que nós escrevemos em conjunto com o vereador Antônio Celso Souza, porque nós temos enfrentado um problema que. É muito difícil a gente enxergar ah, uma solução para ele, que é o alto consumo de drogas, não só na nossa cidade, mas no nosso país, mas no mundo inteiro. Ah, nesse final de semana, eh, eu vi uma palestra de um, de um, um especialista no assunto, falando que o, hoje só o mercado, só o tráfico internacional eh, gira em torno de 300 bilhões de dólares. Anualmente, no tráfico internacional de drogas. O que significa que isso seria um recurso maior do que, os maiores, do que, do que boa parte dos países do mundo. Boa parte dos países do mundo, somada todas as riquezas dos países, não chega a esse valor. E os países não estão conseguindo encontrar, as cidades, as comunidades, não estão conseguindo encontrar é, a maneira correta de enfrentar esse problema. Nós eh, ainda não, também não vamos conseguir, eh, com um projeto simples como o nosso, erradicar o consumo de drogas no, no, em, na nossa cidade. Mas é óbvio que nós, como comunidade, precisamos tomar algumas medidas eh, para que a gente não consiga mais eh, deixar ah, de lado e ignorar ah, o que, os problemas que estão sendo. Eh, Gestionados por esse tipo de, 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 digamos assim, mancha hoje da nossa sociedade. É uma violência absurda, é muita muita morte, principalmente relacionada a esse assunto, é além dos problemas de saúde relacionados, além do gasto que o, que o governo tem, não só na parte de segurança, mas principalmente na parte de saúde pública. Ah, e, principalmente. No trauma e no sofrimento que as famílias in, é, enfrentam relacionadas a esse problema. É, nós, como eu falei, a gente não tem como resolver esse, esse grande é, essa grande mancha hoje que, que a gente tem, mas o que a gente quer tentar é começar com pequenas ações, e nós temos feito isso ao longo desse mandato, é, pelo menos, informar as pessoas, tentar lembrar. A, a, para elas que esse problema tem que ser enfrentado, que a gente não pode ignorar. E um, um dos caminhos sempre é tentar lembrar a elas o, o, o tamanho do problema. E, eu, e é isso que eu, a gente está tentando fazer hoje aqui. É reservar um, um pedaço do poder público sempre ah, para que ah, tenham mensagens, tenham explicações. E, esse pedaço é pequeno é 10% só. Do, do, do quanto uh, o município pode fazer a licitação, mas a gente vai, ao longo do tempo, tentando, através desses instrumentos, pelo menos fazer com que as pessoas lembrem uh, e façam a discussão desse desse problema. Então, eu peço a ajuda e vossa excelência para a aprovação desse projeto de lei. Olá, vereador Antônio Celso de Souza. Senhor presidente, nobres vereadores, é, bem como o nobre o vereador Rafael Filipe falou, é, nós também temos... E todos nós, vereadores, a Câmara e o Poder Público, também tem que se envolver com essas. É, que nem o, o, o nobre vereador falou, é um pequeno projeto, mas, assim, nós temos que se envolver. Nós temos aqui alguns grupos é, de adolescentes que a gente cuida, inclusive via a Sônia, aqui, da, da nossa, nossa chefe da Guarda Mirim. Né? A gente sabe do trabalho que, que ela vem fazendo com as crianças. É, Hoje se tem na Câmara Federal um debate da maioridade penal. 95% da comunidade brasileira é favorável, que reduza, mas infelizmente nós não vamos ter capacidade, a gente fica em dúvida, a gente não vai ter capacidade prisional para atender a demanda. Então o que nós estamos fazendo com esse simples projeto para tentar conscientizar, principalmente as crianças, os jovens, para que... É, não use, porque infelizmente, infelizmente, pessoas, é, infelizmente a gente fala assim, a juventude que se envolve com esta praga ou é cadeia ou é caixão. Então, esse pequeno projeto, iniciado aqui e também entendendo a compreensão de todos, para chegar como uma, uma simples propaganda para aquele jovem, para aquele pai, para cuidar do filho, para incentivar a boas práticas. Por que, que todos hoje colocam é, alguns requerimentos, solicitando melhorias é, em ginásios, construções para esporte? Porque é uma maneira também de ocupar a cabeça no contraturno escolar, com o esporte, com a guarda-mirim, outros projetos. Por que a gente luta e corre atrás? É, mendigando muitas vezes as coisas, para tentar tirar o mínimo ou o máximo de crianças desta praga que está se instalando aí no mundo inteiro e que, cada vez mais, esse, esse tráfico internacional vem crescendo e eles vêm colocando novas técnicas. Que, infelizmente, é, nós, se nós não lutarmos juntos, muito vai se acontecer. Então a gente faz um pedido para que todos façam e que também o Poder Público reserve essas pequenas propagandas aí hoje está sendo nos ônibus, mas pode ser aí em praça pública também, futuramente, para é, inibir o um máximo desta destas drogas que vem, que entra aí no Brasil e que infelizmente a gente já está vendo muito aqui na nossa região. Obrigado, Sr. presidente. do vereador Hélio de Melo. Sim, presidente também queria Parabenizar o nosso colega vereador Rafael por essa iniciativa. Precisamos utilizar e ocupar todo o espaço da nossa sociedade para informar, para conscientizar com relação aos danos causados por esse mal que está do outro lado da cerca de nossas casas ou do outro lado da parede dentro das nossas casas. Seria tão importante que ao invés de não usar drogas. Um exemplo, nós tivéssemos vários espaços esportivos escrito assim, esporte é saúde, pratique essa ideia. E me preocupa muito mais com relação em falar nesse tema, porque muitas vezes pessoas despreparadas, até eu mesmo enquanto professor, tenho meu medo em trabalhar porque você não não consegue entender de que forma que chega ao adolescente se é na forma de informação de conscientização ou de repente ele vai perceber na forma de incentivo dependendo da forma de como você trabalha com ele então você precisa ter um cuidado muito grande nesse trabalho principalmente no mundo capitalista que nós estamos vendo a necessidade da família toda trabalhar e às vezes o terceiro o serviço da educação ter sido terceirizado por uma babá para uma empregada doméstica, dizendo assim, não desmerecendo, mas terceirizando esse serviço aqui e muitas vezes a falta de acompanhamento dos pais a criança, ao adolescente. E daí quando o caminho está andado, o retorno é muito muito fere muito, é muito doído e precisamos então utilizar esses espaços e cabe ao poder público também utilizar de boa forma e nada melhor do que essa forma como esse projeto de lei aqui que agora tornará lei vem proporcionar à nossa comunidade muito obrigado senhor presidente também parabenizando os vereadores pela iniciativa qualquer projeto que, que tente e vise tirar jovens Adolescentes e hoje crianças do mundo das drogas, esse projeto tem que ser enaltecido, tem que ser engrandecido, para que realmente, como já foi citado, é pouca contribuição, mas pode gerar muitos frutos que se tire ou que se conscientize uma, duas, três crianças. Terá valido imensamente um projeto desse, conscientizando as crianças do, do que é o uso das drogas. O projeto está em primeira votação. Os vereadores que aprovam, queiram ficar sentados, os que rejeitam, queiram manifestar-se. O projeto de lei número 015/2015 foi aprovado em primeira votação por unanimidade de votos. Não havendo mais matéria sujeita à deliberação do plenário. Na ordem do dia, passaremos a palavra livre desta sessão, a qual poderá ser utilizada pelos senhores vereadores pelo prazo de 10 minutos, conforme a ordem de inscrição. Com a palavra ao vereador Emiliano Rocha Gomes. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos vereadores meus cumprimentos mais, mais uma vez ao Observatório Social, os representantes do Observatório Social, ex presidente dessa casa, Marcelinho Rodrigues, aos vereadores Mirins, Os vereadores Mirins. Hoje foi, senhores vereadores, bastante debatido um tema relacionado à juventude. E aos vereadores Mirins agora vem de encontro com o que eu vou falar. Eu vim aqui falar do Parlamento Jovem. Vocês já imaginaram vocês sair de uma câmera Mirim e daí vocês pensam, puxa vida. E agora? O que eu vou fazer? Que saudades da Câmara Mirim. Então, eu venho uh, propor a esta Casa de Leis o um, um projeto do Parlamento Jovem. Um projeto que já foi é, protocolado nesta Casa, em 2013, no primeiro ano de mandato, contendo 18 páginas e seu regimento interno. É, o Parlamento Jovem, o objetivo, ele visa uma juventude independente, ética e formadora de opinião. É, possi é, é, é possibilitar aos alunos de escolas públicas e particulares a vivência do processo democrático mediante participação em uma jornada parlamentar no, no Legislativo, onde os mesmos atu atuariam como vereadores jovens. Seria uma, continu uma, uma bela continuação do, do, do trabalho que já vem sendo realizado nesta Casa é, pelos pelos é, membros da mesa diretora, que estão muito bem aplicado um projeto da Câmara Mirim elaborado pelo vereador Rafael Felipe Lucas, né, desenvolvido em conjunto com o Toninho Felipos, e a legislatura passada, que vem tendo bastante resultado e eficácia no desenvolvimento das nossas crianças. Eu estive olhando o jornal da semana passada, a Folha de Irati, e por isso mesmo que estou falando nessa tribuna, porque me chamou a atenção em relação ao Parlamento Jovem Brasileiro, que inicia as inscrições é, e está sendo a 12 edição do programa, do dia 20 a 25 de setembro, na Câmara dos Deputados, em Brasília. Então, é um, o Parlamento Jovem ele já vem acontecendo em diversas câmaras municipais do Brasil, vem acontecendo é, no Congresso Nacional, e é importante que a gente abra a discussão nesta casa para que possamos é, ter a possibilidade de é, incentivar a nossa juventude a participar e ter a possibilidade de mostrar como é que funciona o sistema político brasileiro, dando continuidade ao trabalho do, do, dos vereadores que elaboraram a Câmara Mirim. É, o projeto ele teria uma oportunidade para jovens cidadãos, para que eles possam conhecer e experimentar a jornada de trabalho dos vereadores, e assim contribuir à cidadania e ao desenvolvimento da cidade. Portanto, o intuito do projeto é promover a politização dos jovens desde o ensino fundamental e propagar para o ensino médio, formando cidadãos conscientes politicamente e atuantes no cenário político municipal. Seria a abertura da Câmara à Juvent é, juventude iratiense, com transparência, demonstrações, da é, demonstrações do trabalho realizado em prol da população iratiense. É, eu espero que logo em breve a gente possa dar andamento nesse projeto, esse projeto que, foi protocolado um projeto de minha autoria, mas eu gostaria que todos os vereadores desta casa assinassem embaixo, fizessem parte desse projeto, né, que fosse de autoria dos dez vereadores, uma marca da nossa gestão, o Parlamento Jovem. É, vi também que chegou um projeto de estruturação desta casa então, o que vai facilitar para que é, o Parlamento Jovem possa prosseguir e dar continuidade no brilhante trabalho que foi elaborado pelo nobre colega Rafael, Antoninho Felipos e demais vereadores da legislatura passada. Seria isso, senhor presidente. Pessoal, parte, se o senhor me permitir. Então, vereador Miliano, queria cumprimentar a vossa excelência pela iniciativa, acompanho alguns dos parlamentos jovens pelo Brasil, acho que seria uma situação, como o senhor mesmo falou aqui, complementar para o nosso projeto Câmara Mirim. O projeto Câmara Mirim, ele tem a, a vontade de iniciar é, também a... A, o relacionamento do poder público com as comunidades que estão inseridas nas, nas escolas municipais. O Parlamento Jovem pode nos ajudar também a, a expandir essa, essa tratativa para com aquilo que o Governo do Estado consegue alcançar, que é o ensino médio, que são muitos alunos. Né? Tem, tem grandes escolas. O município de Irati tem é, escolas com muitos alunos na rede estadual. Eu acho que a gente podia até, nesse sentido, é, é, estruturar ele para que, ao longo do tempo, a, a gente possa discutir alguns assuntos que a Câmara mesmo não alcança e a Câmara Mirim também não consegue ainda identificar. que são é, políticas públicas essenciais para uma determinada idade da juventude. As, as meninas, principalmente, têm programas de saúde da mulher já nessa idade, têm questões é, laborais, de, de trabalho, de empreendedorismo, de ciência e tecnologia. Então, obviamente, é, conte com o meu apoio. Sei que todos os vereadores é, têm essa vontade. E quero ressaltar também aqui que a, a, a o presidente dessa casa que nos acompanhou também muito no, na criação do projeto Camaralim já é, tem essa essa mesma ideia da gente poder ao longo do tempo deixar é, pronto um sistema em que a gente traga para cada vez mais perto a população diretiva para que entenda que a política não precisa ser partidária a política pode sim ser uma boa política sem partidos políticos então é isso lhe parabenizo pela pela citação Obrigado pela contribuição, nobre vereador. E é importante é, ressaltar, é, o objetivo maior é tornar novas lideranças, lideranças, é, fazer com que o parlamento jovem traga novas lideranças para a cidade. Hoje dificilmente você pergunta para uma criança: Puxe, o que você quer ser quando crescer? E a criança responde: Eu quero ser vereador, ou eu quero ser prefeito, ou eu quero ser um político. Mas é um processo que, você estando, você participando das decisões políticas, a possibilidade de, de surgir novas lideranças é, é o que esse projeto e o projeto da Câmara, Câmara Merim vem de encontro. Então é importante ressaltar que nós precisamos de novas lideranças para que cuidem da nossa cidade no futuro. Seria isso, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Alceu Ereciuque. Senhor presidente, nobres colegas, observatório social que está presente, população, vereadores mirins, o Marcelo Henrique e a Emily Fernanda estão vindo participar da nossa sessão e nós ficamos bastante satisfeitos. Senhor presidente, como você já adiantou alguns assuntos, esta Câmara ela tem vários é, vereadores que participam, quase todos, de alguns dos conselhos que envolvem a comunidade de Irati. E no Conselho de Meio Ambiente, não é diferente, onde eu faço parte como titular e o nobre colega Emiliano é suplente. Então nós nos dividimos, quando um não vai, o outro vai. E até o presidente dessa casa já participou é, de reuniões também. Então, depois de muita discussão, muito trabalho, aonde essa Câmara também encampou, desde aquela audiência pública convocada também por esta Casa de Leis, o vereador Chucholo, onde foi se discutir sobre a mata do Gomes. Então foi sim uma discussão bastante importante no município, já que nunca antes tinha havido uma discussão população e administração sobre um devido loteamento. Parabenizar também o prefeito por aceitar essa discussão, trabalhar junto com o Conselho e aonde chegou na decisão final de parte ser loteada e parte se criar um parque. Então, é dinheiro nosso, é dinheiro de cada cidadão que paga imposto. É, não está fechado acordo de, de negociação ainda, porque tem que ser feito três. Três imobiliários têm que fazer orçamento lá e, e ver o valor daquela área, menino. Mas, na última reunião do Conselho de Meio Ambiente, juntamente com o pessoal da prefeitura, eles tinham proposto 76 mil metros quadrados para o parque. Aí houve uma contraproposta da empresa de 70 mil metros. Nessa reunião do dia 12 foi bastante, bastante discutido, inclusive começou 10 horas a reunião foi até uma hora da tarde participou o conselho meio ambiente cidadãos de irati o grupo preserva irati juntamente com a empresa e alguns secretários e o prefeito municipal depois de muita discussão por parte da empresa por parte da população o conselho se reuniu e dar os parabéns à presidente Edivânia do Conselho, que soube conduzir esses trabalhos por todo esse tempo. Em votação, separadamente daquela reunião, o Conselho decidiu é, votar favorável à aquisição de quase 70 mil metros quadrados da área por parte do município. Com algumas ressalvas ainda que vai ser discutido durante este mês. Onde ficou algumas pessoas do Conselho, inclusive eu representando a Câmara, participar junto com a empresa até o dia 30 de mais algumas reuniões para ouvir mais alguns detalhes com a equipe técnica do município. Então, estão todos de parabéns: população de Irati, Câmara de Vereadores, Conselho de Meio Ambiente e também. Prefeito municipal ou administração municipal através do prefeito Odilon é, Também já o que ouviu se falou sobre a mudança da jornada da agroecologia. Se tinha se protocolado alguns ofícios é, nesta casa de leis na sexta-feira. Aí, na sexta-feira, às 5 horas da tarde, Chega a ser um ofício do Incra que tinha que ser mudado o evento. Porque grande parte ou a maioria dos recursos será do Incra. E eles, aqui eu tô com o pregão, que foi foi feito na semana passada, e eles não conseguiram todas as licitações que precisavam para esta data. Então, veio-se do INCRA um ofício sexta-feira, 5 horas da tarde, onde sugeriu a mudança do, da data do evento da Jornada da, da Agroecologia. Então, foi somente porque o INCRA pediu presidente dessa mudança. Pois, Nelson. Novo vereador, o seu, demais vereadores. Eu confesso que. Todo esse trâmite de programação, de planejamento. Vamos começar pela, só pela, pelo loteamento. Desde que nós iniciamos um trabalho de, com a audiência pública e todo essa, esse legislativo, e ficamos aqui por volta de quatro horas e meia discutindo ações, o que fazer, com entidades que vieram, e bastante. Eu me sinto muito muito feliz de ter participado desse desta luta. Confesso para senhores que valeu a pena lutar pela Mata do Gomes. E só para com a questão da, da jornada, eu confesso também. Por isso que eu não também o trabalho de todos e do executivo nesse trabalho da Mata. Mas eu confesso que na jornada, pelo que é, foi passado para nós e nossa nosso trabalho aqui, muitos não entenderam. E se nós votássemos contra, iam dizer que a gente deixou de receber um milhão e meio de reais. Então a gente ficou entre a cruz e a espada. Confesso que fiquei um pouco chateado, porque no início iriam perder recurso, eu perder é, espaço. Confesso que alguns professores do Instituto Federal do Paraná também puderam contribuir no meu voto, porque entendo que o Instituto hoje é um, é um bem patrimonial que a gente tem que cuidar, mas fiquei chateado porque, se naquela data não, não, não tinha espaço, e agora com a mudança, com a mudança de data, eu fico pensando: será que, será que para nós, em, ter, em, em termos de legislativo, precisava de repente nós passar por essa pressão? Eu fico pensando isso então tenho certeza o novo vereador seu parabenizo pelo trabalho que o senhor vem fazendo na liderança só que é, estarei repensando todos os projetos que chegam nessa casa quando vem pedido extraordinário tá? porque daí é, nós tentamos colocar toda a situação que, que nos é repassado e infelizmente infelizmente nesta data já não vai ser realizada então, não se perderia recurso. Né? Então, é essa a minha, a minha indignação nesta jornada, com esse sentido. E parabenizo também o executivo pelo, pelo trabalho do nosso pulmão aqui, que é a Mátaro Gomes, pelo trabalho. E também o presidente, que na última visita em Curitiba, que nós estávamos com o secretário trabalhando em um outro projeto, junto com o Valdenei, junto com o senhor, ele estava aqui trabalhando com o pessoal do meio ambiente. Então, parabenizo a todos, mas fica aqui o meu recado. Concedo uma parte, novo vereador. Sim, senhor. É, se tratando da, da Mata do Gomes também, como todos os membros dessa Câmara, é, eu tive o prazer de participar de algumas reuniões, uma das primeiras que foi no SEMA, em Curitiba, onde se começou as discussões via estado. Também participei da audiência pública que teve várias discussões aqui sobre não só sobre os problemas de alagamento, mas também a Mata do Gomes e esse essa empreendimento também a ser discutido. E devo ressaltar alguns pontos dos quais eu pude participar de várias reuniões. É, Parabenizar ao, aos membros do Conselho que conseguiram entender realmente a, a grande situação que precisávamos de preservar uma, uma área com maior quantidade possível, porém precisávamos ter recurso para comprar essa área. Precisávamos preservar e ter o dinheiro para comprar isso. Isso era muito complexo. Parabenizar também aos representantes da empresa Aurora Centennial, que, que entenderam essa necessidade, se colocaram à disposição de fazer os projetos, se colocaram à disposição de colocar a, a, um arquiteto para fazer a parque ambiental. E cederam em 50% do loteamento, o loteamento prevê 100 próximo a 139 mil metros quadrados, ficou meia-meia, 70 mil metros quadrados para um parque ambiental, uma outra área para loteamento. E Preserve Irati, a todos que se colocaram na frente dessa preservação, que foi uma discussão que gerou vários conflitos mas a gente viu que se chegou a um consenso a uma não o que todos pensavam numa preservação mas o que pode ser realmente feito nessa necessidade então fiquei muito feliz em saber que já houve um, um início de de concretização desse processo não pude estar presente na última reunião por motivos profissionais mas realmente fico feliz e quanto ao, ao processo citado aqui, nobre vereador, ao é seu, do, da, da, da feira, da jornada agroecológica, o que me chama a atenção é só um pequeno detalhe. Tudo bem que sexta-feira chegou o ofício. Tudo bem que sexta-feira. É, poderiam ter protocolado, se não houve tempo hábil, poderiam ter trazido, porque era um, um assunto que nós iríamos tratar. Mas nós aprovamos e autorizamos uma palestra para o dia 26 hoje, para emprestar essa casa para uma palestra. Poderiam, pelo menos, nos ter pedido para tirar essa. Nós aprovamos uma coisa que eu não sei nem se vai acontecer nessa data, mas nós temos que colocar entrou em pauta, entrou em discussão. É esse, essa, essa parte assim que eu não consigo entender. Sá, é, alguém precisa realmente gerenciar esse processo. Foi, viu? Vamos ligar, vamos pedir, vamos tirar. Essa a, a câmara tem um protocolo a ser seguido, mas ela também não é a impositiva. Ela é, a, os vereadores aqui são pessoas inteligentes, pessoas que sabem o que pode ser feito. Sabe? Então, é essas situações assim que me deixa. É, Descontente, vereador, porque nós aprovamos, acabamos de aprovar, um pedido do uso da tribuna para o dia 26 de junho, que eu acho que não vai acontecer. Com certeza não vai acontecer, né? Foi Mas, mudada a data. Nós aprovamos, e não foi nem pedido para tirar. Então, eu, eu espero que o senhor entenda. Eu acho que daí, nobre, só um pouquinho. Acho que deveria a comissão, organizadora que está do evento, deveria entrar com esse pedido hoje nesta Casa de Leis. É, Aí eu concordo com você. Existe uma coisinha que, que o pessoal inventou há um tempo atrás, vereador, e eu não estou sendo sarcástico, mas estou sendo um pouco cruel com, com a coordenação. Existe uma coisa chamada telefone, eles podem usar esse negócio. Isso que é bom para caramba. Então, eles podem ligar para gente, a gente, a gente atende, a gente é parceiro. Obrigado pela parte, vereador, e desculpa... Essa, essa colocação, esse descontentamento realmente, pela forma que eles têm tratado a mesa diretora. Só, só, eu, só eu salientei, não, presidente, que foi o INCRA que mandou o ofício pedindo a mudança. Então, deveria da comissão que está organizando hoje, ter comunicado esta casa de leis também, para não ter entrado em votação é, esse pedido dessa casa para esse evento. É, muito obrigado, senhor presidente. Só colocando, antes de encerrar os vereadores, eu recebi um dia, um dia antes da, da, dessa reunião do Conselho um, um mapa de, de como será uma projeção da Mata do Gomes. Perdão, vereador. É, aqueles que tiverem interesse em olhar, ficará disponível a todos. Antes de encerrar a sessão, gostaria de dar uma boa noite também, a gente ainda não tem muito hábito de fazer isso, aos internautas que nos ouvem, nos veem, ainda não não pegamos esse esse feeling de, de dar boa noite a todos que nos assistem. E. Nada mais havendo a tratar, em nome de todos os vereadores, agradeço a presença das pessoas que acompanharam a realização desta sessão. Convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária ser realizada no dia 22 de junho de 2015, no horário regimental. E mais um recadinho aos nobres vereadores, não esquecendo que amanhã teremos o primeiro curso de capacitação dos vereadores da região de Irati. Vereador e a fiscalização dos recursos públicos municipais, realizado pela Controladoria Geral da União e pelo Observatório Social de Irati, que parabenizo, com o apoio dessa Casa Legislativa, que ocorrerá amanhã, dia 16 de junho de 2015, no plenário dessa Casa de Leis, com início às 8h30, recepção e o credenciamento, e às 9 horas, a abertura. Esse curso não é específico só para os vereadores. Esse curso é para quem tiver em realmente interesse em ingressar numa vida pública, começar a, a ver, aprender alguma coisa. Ele é aberto a todas as pessoas. A, aberto a toda a população. É, que bom, fico feliz de, de podermos ter a casa cheia já. Mas continua aberto. Sob a proteção de Deus, declaro encerrada a, a presente sessão. Uma boa noite a todos.